Olha lá, quem vai aí na peneira? Cuidado, a gente só vai pegar um pacumã, só isso. Se der muita sorte. Será? Pera aí, vamos ver se dá pé. Quero mais não. Ai. Carai! Nossa! Nossa senhora! Olha o tanto de lapinha! Falei que isso aí ganha! Que ferro, doido! Foi com David. Foi pra Jesus. Um monte de lapinha. Vou botar no balde e levar tudo. Alimentos. Até a piaba também veio. Deus bergudinho. Pega ali o balde, por favor. É, eu achei que aqui seria mais fácil. Bicho, afundou até o joelho. Naturalmente. Tá afundando, cara. Por que o Fabrício não afunda? Ah, é porque é leve. Ele tem uma vantagem de ser levinho. Ah, tá, verdade. Só vocês botando fé nisso mesmo. Hein, vai devagar que aí pode ser fundo, tá? Não, mas é, dá pra ver que é tudo. Aqui é o lugar onde o robalo gosta de ficar, ó. Na ponta de barranco. Eita, miséria. Nossa, aqui é só com rede e outra rafa. É. Vai lá, Fabrício, ali. Vixe, Maria. Vixe. Ah, e tava afundando mais, é? Ui. E continua afundando. Deixa eu vencer o pulo todo. Batendo pau. Ih, rapaz, vai. Ah, espinho. Espinho. Volta. Bateu aqui, ó. Eu já joguei. Fabrício falou. Ô, GTA RP se resume a tu entrar na cidade e alguém lá te matando. Ó. Oh. Que isso? Que eu tô tentando lembrar. Ah, isso, ele mesmo, Amora Preta. Serve de isca. Aí, GTA RP se resume: você entrar, um monte de randola ficar te atrapalhando. Aí, Amora Preta. Aí, quando você começa a trabalhar, tu vê que aquilo não dá futuro, tu vai na primeira favela, começa a vender droga, tua vida se resume a vender droga e correr da polícia. Até dentro do jogo, né? Exato. Não adianta fugir da realidade. Rapaz, é impressionante. Oxi, mais em cima. Não dá não. Rapaz, muito. Ó. Piaba? Mais isca. Oxi. Se resume a isca. Quando elas parar, eu pego. Ah, e ser quando polícia se, e ser polícia se resume a trocar tiro. Toda hora, fazer ação toda hora. Eu acompanho o Paulinho e o Gago, né? O Inquieto. Ah, tá ligado. Aí ele bate isso aqui, ó. Punição lá e tá tendo que trabalhar na polícia 2 dias. Rapaz, o tempo todo, mano. É só ação, velho. O tempo inteiro. Uma mora maior? Ó. Oh. Ah, finalmente, uma mora preta digno. Quer dizer, ó, sai barato. Opa. Bonitinho esse. É, esse aqui já tá legal, ó. Mora preta. Esse aqui já dá pra entender eu como. Tinha um desse no aquário, você lembra? Você chegou a colocar? Não tô lembrado agora. Okay. Só que é. Com um tempo, ó. Foi lá pra sua casa depois, pô. Quando eu te passei o aquário, eu te dei o aquário e foi junto. Ixi, tô bem, como fala, bem deslembrado. Não lembro. Tem um barulhão aí, ó. Mas que desgrama de... Olha o tamanho disso aqui! Caraca, eu acho que é o maior que eu já vi. Parece uma pata de um boi. Olha o tamanho desse. Dessa ampulária. Não gosto de mimar não, né? Puta. Bem, aquela amarela que você mostrou no vídeo agora, É as mesmas que a gente compra nas lojas de aquário. Sim. Só que a diferença é que aquela ali, ela tá conseguindo se propagar no ambiente natural. Uhum. Ainda naquela cor. O que é estranho, porque geralmente se torna muito mais... A predação é maior em cima desses, né? Porque eles têm uma cor mais clara. Agora olha o tamanho dessa ampulária. Olha o tamanho. Essa aqui eu nunca encontrei assim. Lá aqueles cantos desse tamanho, só que no Rio Doce que acha assim grandona. Olha. Uma razão de eu só não levo por conta do risco de infecção, né? De transmissão de doença que esses bichos têm. Será que essa tem? Não sei que eles transmitem doença, mas pode estar contaminado, como pode não estar, né? Como vão saber? Você tá com ela na mão? Eu tô vendo, sabe o que aqui? Ah não, pensei que era uma minhoquinha saindo dela, mas não é não. Olha o tamanho, grandona.
Vai lá, canta. Tô agarrada, né? Ela não ia conseguir sair nunca. Vou deitar ela na água. Pronto. Eu tô doido querendo pegar um trairão. Mas tipo assim, a espécie trairão. Ultra! Meu Deus! Ah, tá de sacanagem! Eu ainda ia falar, não. Ele tá aí. Mas agora tem que ver se esse é trairão, você, né? Não. Se você pegou uma traíra grande, você falou que só queria a espécie trairão. E esse aqui foi uma traíra grande. Trairão. É muita cagada, né? Eu acho que é uma traíra comum, pela cor dela. Uma traíra comum. É, trairão ali é mais escuro, né? Mais escuro, a marcação é diferente. Mas vamos olhar aqui embaixo aqui pra... Ixi, calma, joga... Tá jogando as piabas fora, meu brother. Tá matando tudo, velho, para. Tá precisando das piabas vivas. Chama no pescoço dela. É, tem uma traíra comum. Mas não deixa de ser um trairão. É. Não deixa, é uma baita de uma traíra, né? Tacar um bicho desse no lago e ia ficar... Isso? Vai dar uma pancada? Uma lapada? Toma, se afoga aí, seu povo. Vai, pô. Dá um fritão, né? Tô querendo levar. Quer levar pra fritar? Joga lá no seu corpo. Vai pra embora. Ah, é, tá sem. Ai! Eu fui falar, né? Apareceu pelo menos um. Ó, o bitelinho. Agora fala de roubar agora. Olha um camarão ali, ó, maior ainda. Dois do mesmo tamanho. Três. Vê lá da Lasa, pelo tamanho. Nossa! Um cascudo? Um cascudão bonito! Caraca! Olha o tanto de piaba! Que maria! Isso que tá garantida! Aí, ó! Oh. Que massa, velho! Oh. Se pegar o tanto de peixe que tem de isca aí! Isso que a gente já tá satisfeito! Um cascudinho, vai lá pra casa! Cascudo bonito, é, bem marcadinho o bichinho! Olha, uma piaba até grande, velho! Agora tem isca! É. Então não queira mais! Dá até pra servar! Pera aí, o bicho tenta chegar bem no canto. Mas, pera aí. Nossa, olha o tanto de piaba pulando. Você não tem noção do tanto de piaba que eu vi agora saltar. Meu Deus, olha o tanto. Você tá doido? Olha isso. Vixe. Olha os camarão. Olha o tanto de camarão. Tem uns camarãozão junto, né, cara? Rapaz. Olha não, o tanto. Isso eu ia falar, eu vi muito camarão pulando. Olha um piau. Sério? Piau aqui, ó. Não sei, é igual aquele que a gente pegou semana passada. Aqui, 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 ó. Ó, dois. Dois, três. Tem mais um ali, ó. Põe um pouco mais de água aí dentro, ver se a gente consegue levar eles. Nossa, tanto. Aqui, ó. Piauzinho. Camarão. Ei, um monte de piau vai pular. Olha, piau aqui. Nossa senhora. Olha o piauzinho. Por que eu já faço corre lá da bombinha? Pra precisar, mano. Ó, CDzinho, Renan. Oh, Renan. Renan. Perdão, velho. Acostumado a jogar com meu melhor amigo. Vai ter uns piabão aqui, bom pra... Ó, vamos selecionar essas piabas grandes. Piaba pra... boa, camarão bom. Piaba grande pra pesca, rapaz. Pegar tilapinha também, né? Pode ser. Ó, a pirambeba aqui, ó. Achou? Achei um aqui, ó. Agora só pega uma, tá? O pescaria é só um. A natureza só tem nos dado uma. Por pesca. Ó, aqui. Isso. Tilapia. Ah, tilapia. Se tiver umas piabas grandes, você pode pegar. Ó, pirambeba aqui. Ai. Eu chunchava a mão aqui que eu ia pegar esse monte aqui logo. Eu tô tentando pegar a pirambeba sem Ei, me morder. Vai ali pra beira pra me lá buscar a bombinha logo. Tá. Mas olha a beira onde tá. Nossa senhora, agora bom, ali, ó. Vai ter que ir ali. Vamos tentar pegar alguma coisa maior aí eu levo pro balde. Tipo um tucunaré, uma traíra, um grão. Pensa no matanzona aqui. Levanta. Tem piaba pulando. Tá pulando. Tem que repetir a mesma coisa? Não. Repetiu não, mas espera aí. Levanta aí, levanta, levanta. Olha os piau. Então. Um tucunarézinho. Ah, um tucunaré mesmo, né? Aí, ó. Esse aqui é um grumatã. Falei em grumatã. Aqui, ó. Uma aqui. Não, ou não é? Parece uma grumatãzinha isso aqui. Bem pequenininha, uma grumatã.
Olha o beiço dela aqui, ó. O pessoal chama de curimba, né? É. Com o narizinho? Soltar? Vamos soltar, tem até um piau aqui, ó. Aí, ó. Deixa eu mostrar aqui, galera, tucunaré. Olha só. Aí. Queria levar mais lá, o baldinho já tá cheio de peixe. Galera, olha só que legal que eu acabei de descobrir, pelo menos eu tô achando que é isso. É, agora, logo nesse trecho que vocês acabaram de ver aí do vídeo, eu falei que eu peguei uma grumatanzinha, né? Eu peguei ela ali, mostrei pra vocês. Não ficou muito nítido aí na câmera por conta da distância, iluminação, enfim. Só que eu tava aqui editando agora o vídeo e me chamou muita atenção que o seguinte... É, apesar de eu ter visto, identificado como sendo uma grumatã, ainda assim eu lembro que no dia eu tive uma pequena dúvida a respeito desse peixe. Até porque um outro vídeo que eu fiz um tempo atrás, eu peguei um bem similar. Porém, recordando aqui, há muitos anos atrás eu já vi filhotinhos de grumatã. E analisando bem, comparando, né, do que eu lembro para o que estava ali na imagem, cara, eu estou desconfiado que aquilo não é uma grumatã. E de fato é um outro peixe que há muito tempo gostaria de ter pego aqui. É, e mostrado para vocês e também ter tido o primeiro contato, e eu acho que eu tive esse contato. Observa agora essa imagem que eu estou colocando na tela, isso é um saguiru. O peixe que eu peguei, que eu disse que é uma grumatã, é muito parecido com esse da imagem, né? Eu pude ali olhar no vídeo, mas também eu recordo de quando ele estava na minha mão. E outro dia, conversando com uma outra pessoa que já pegou o saguiru, ela disse que o saguiru é muito parecido com uma grumatã, né? Ou uma curimba, né? Dependendo da região, como vocês conhecem. E aí, eu associando uma coisa com outra, eu lembro que essa suposta grumatãzinha que eu peguei no vídeo não me parece muito uma grumatã, mas eu acabei falando que era grumatã, exatamente porque é o peixe que eu mais associei ali, que me lembrou. Mas ao mesmo tempo eu estava estranhando um pouco o jeito ali, porque quando eu lembro de ter visto uma grumatã pequena, não era tão parecido daquele jeito não. Mas observando a foto que eu encontrei aqui na internet de um saguiru, é muito idêntico, é muito parecido. Então assim, na minha concepção, eu acho que na verdade eu errei, e que o peixe que eu acabei de mostrar ali para vocês é um saguiru, que é um peixe que eu sempre quis pegar e eu sei que tem no Rio Doce, porque eu já pesquisei diversas vezes, pessoas já me perguntaram se eu já peguei, e eu sempre disse que não, mas, cara, eu tô achando que é um saguiru. Mas enfim, galera, nós vamos ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Numa próxima oportunidade que eu pegar esse peixe de novo, eu vou filmar direitinho e mostrar aí para vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado, um bom final de semana, e até a próxima, valeu, fui!